Fala galera, Felipe da Universidade do Empreendedor Digital aqui e no vídeo de hoje eu vou trazer uma oportunidade muito legal para você que gosta de jogar game, joga PC, console, Xbox, PlayStation e sabe um pouquinho de inglês. Se você está afim de ganhar uma grana bem legal, em torno aí de R$270 por hora jogando videogame, eu vou te mostrar uma plataforma bem bacana que você vai poder monetizar jogando, e não é no YouTube e no Twitch, tá? É uma plataforma legal que você presta serviço, é internacional, ela tá em diversos países, é uma plataforma séria e você realmente consegue monetizar. Tudo que você precisa fazer é entrar nessa plataforma e eu vou te mostrar no tutorialzinho como é que você vai fazer para ganhar esse valor jogando o teu game preferido. Bom pessoal, então vamos lá para o nosso tutorialzinho para te ajudar a ganhar dinheiro jogando videogame. A plataforma que nós vamos utilizar é o Fiverr, tá? Eu vou deixar o link, o primeiro link da descrição para você se cadastrar. Então o site que vai aparecer para vocês é esse aqui. O Fiverr, ele é uma plataforma de prestação de serviços, tá? Onde você vai se cadastrar e você vai gerar anúncios ali que vão te ajudar a prestar esses serviços. Ele é um site internacional, ele paga em dólar e você pode prestar vários tipos de serviços. Então quando você entrar no site, você vai ter duas opções, tá? A primeira opção aqui é o Join. Você pode traduzir isso aqui para português para ficar mais fácil com o Google Tradutor. Bem facinho, tá? Então aqui você vai, em vez de você entrar aqui em juntar-se, né, ou cadastrar-se, você vai vir nessa opção aqui, ó, tornar-se um vendedor. Por que que você vai usar essa opção aqui? Porque se você vier aqui em Join, você vai se cadastrar como cliente. Eu tenho uma conta aqui no Fiverr que eu uso para, por exemplo, você quer comprar logo, você quer comprar site pronto, arte gráfica, tradução, tem um monte de coisa que você pode comprar aqui. Então você vai clicar em torne-se um vendedor. Você vai cair nessa tela aqui, ó, torne-se um vendedor, tá? Você pode fazer um login. Ou se você não, ainda não é membro, ele vai te pedir um cadastro. É um cadastro simples de fazer, basta você preencher, tá? Não vou entrar em detalhes agora, senão fica muito longo o vídeo, mas é um cadastro simples como em qualquer plataforma. Uma vez que você está cadastrado nessa plataforma, o que que você vai fazer? Você vai criar um anúncio, tá? Para você oferecer o teu serviço. Pensa nesse Fiverr aqui como um Mercado Livre internacional em que você recebe em dólar e que você vai prestar os teus serviços de gamer. Como é que você vai prestar o teu serviço de gamer? Vamos lá, vamos entrar na plataforma para você ter uma ideia de como é que funciona. Nós vamos entrar aqui, vamos colocar aqui, games, por exemplo, tá? No buscador. Olha só o que, que você tem. Você tem algumas opções aqui em que você pode ganhar dinheiro fazendo sessão de jogo. Então você vai ganhar jogando com alguém online, tá? Aí você pode perguntar para mim, poxa Felipe, mas as pessoas pagam para fazer isso? Pagam. Existem pessoas, a gente não pode julgar, cada cultura é diferente, cada país é diferente. Existem pessoas que pagam para jogar com outras pessoas. Então você vai receber para fazer uma sessão de jogo online com essa pessoa. A outra opção que você tem aqui é game coaching. Eu acho que isso aqui é um pouco mais interessante. Por quê? Porque o que você vai fazer nesse tipo de serviço aqui? Você vai dar aulas de videogame para as pessoas. Existem dois formatos que você ganha dinheiro aqui, tá? Você pode criar um anúncio para fazer aulas ao vivo, lives, 60 minutos. Então, nesse caso aqui, ó, esse vendedor aqui, ele está ganhando, né, para esse serviço, que é o serviço básico, uma hora de treinamento de game, no nosso caso aqui Fortnite, R$277,95. Isso aqui é em dólar, aqui já está convertido para real. E você pode fazer também gravação de tela. Então você pode escolher o serviço que você vai oferecer. Vamos supor que você jogue bem Fortnite. Beleza, você joga bem Fortnite. Você vai criar um anúncio aqui com três variações de serviço. Você pode colocar só fazer tutorial, por exemplo, gravando a tua tela, você jogando, vai mandar para essa pessoa. É interessante que você saiba um pouquinho de inglês se você for fazer isso, porque você vai ter que explicar para a pessoa como é que ela vai fazer para evoluir no jogo, né? Nada mais é do que uma aula particular de game. Você pode criar um serviço com mais horas, né? Um serviço premium com 6 horas,
E vamos fazer um cálculo bem básico aqui, ó. Esse vendedor aqui, esse prestador de serviço, ele já prestou esse serviço 129 vezes. Então, se a gente pegar o serviço básico aqui e fazer um cálculo bem simplista, olha só que legal, 129 vezes 277,95, R$35.855 jogando game. É lógico que você não vai começar fazendo toda essa quantidade aqui de trabalhos, né? Porque você vai ranquear a tua conta, isso aqui é um marketplace, mas existe a possibilidade de fazer sim, e você pode ver que tem bastante pessoas com várias vendas aqui. Você pode começar cobrando mais barato para ganhar mais dinheiro. Essa plataforma aqui, os serviços, eles são a partir de $5, né? Então você começa cobrando isso para meia hora, para uma hora, e à medida que você vai tendo mais reviews, vai tendo mais feedback, a tua reputação vai subindo na plataforma, você pode ganhar mais dinheiro, beleza? Então basicamente é isso. Se cadastra aqui no primeiro link no Fiverr. Se você tiver alguma dúvida, deixa o teu comentário aqui que eu vou tentar tirar as dúvidas de vocês aí posteriormente para quem assistiu esse vídeo nos comentários aqui do vídeo, tá bom? Espero que isso aí tenha ajudado você a abrir um pouquinho a cabeça, ganhar uma grana extra, ganhar uma grana fazendo um negócio que você gosta, que não é criando conteúdo nem no YouTube, nem na Twitch, né? Nem fazendo lives direto. E você pode fazer isso aqui no teu tempo livre, beleza? Vou deixar uma playlist de games aqui para você que eu tenho no canal, se quiser dar uma olhadinha e aprender um pouquinho mais sobre isso. Sucesso para todo mundo, muito obrigado pela tua audiência, um grande abraço e até a próxima.